Recado do telespectador nesse feriado. Boa tarde, Nico. Tudo bem? Tudo jóia? Sou o Lincoln de Teoflotone. Mando um alô pra minha esposa Sandra. Estamos sempre ligadinho. Ô, Lincoln, mandar um balança pra Sandra lá em Teoflotone. Balança, Sandra. É o Lincoln. Esse homem te ama, hein, Sandra? Próxima. Boa tarde, Nico. Aqui é o Zenilton do Vila Pereira, distrito de Nanuque. É bom demais assistir vocês. Aí sim, Zenilton. Tamo junto. Vila Pereira, viva Nanuque! Boa tarde, Nico. Meu nome é Beatriz e moro na cidade de Náquia. Ah, Beatriz é o nome da minha filha caçula. Manda um beijo para as minhas princesas Ana Júlia e Maria Cecília, que estão sempre ligadinhas no seu programa, que é nota 1000. São nomes do momento aí, ó. Maria Cecília e Ana Júlia. Próxima! Boa tarde, Nico. É porque não pode ficar na piscina, não? Ah, tem que ficar no calor. Boa tarde, Nico. Sou a Vanilda do Vila Império. No feriado, estamos curtindo a filha Emanuele e a netinha Micaele. Vocês são nota mais que 1000 e nós estamos morrendo de inveja de vocês. Hã? É sua filha? Boa tarde, Nico. Sou a Vanilda, sogra do Nick, do Vila Império. No feriado, estamos curtindo a filha Emanuele e a netinha Micaele, filha do Nick, que trabalha com você. Você, sua nota mais que 1000. Essa neném... Não, não parece com você não, Nick. Essa neném parece com ele ou... Não, não é você que eu perguntei, não. Não, perguntei lá na cabine. Pra... Já começa que ela tem cabelo. Já ficou diferente de você. É, sério, Dona Vanilda, nem com... Dona Vanilda, que dia que você vai fazer aí o cafezinho com biscoito de polvilho pra nós, hein? Pra aguentar esse genro aqui. Vamos puxar saco da sogra dele, né, pai? Próxima. Boa tarde. Aí sim, ó. Respeite o aniversariante de ontem. Kimberly. Kimberly. Fenômeno. Boa tarde, Nico. Aqui é Cristiane do Pérola. Hoje, quero felicitar meu amigo Kimberly. O melhor batera que conheço. Ah, você tá também, melhor batera que eu conheço. Ah, conhece só o Kimberly? Melhor batera que eu conheço. Vou ler de novo, deixa eu ver se é isso mesmo. Boa tarde, Nico. Aqui é a Cristiane do Pérola. Cristiane, Cristiane. Hoje quero felicitar meu amigo Kimberly, o melhor batera que conheço. Por mais um ano de vida. Quero desejá-lo muita saúde, paz e felicidades. Que as bênçãos do Senhor sejam constantes e infinita sobre ele. Que seus sonhos e projetos sejam todos realizados. Kimberly tocava com a gente num projeto chamado Cedila. Lá ele aprendeu arranjos imprescindíveis que hoje ele está usando na banda de Eli Soares. Os anjos te louvam. Prá, prá, taca, prá, prá. Aprendeu isso com a gente. Comigo com o Juninho Dias e com o André Boy. Ah, Kimberly! Beijo pra ele e um beijo pro... Pro Caleb também. O Caleb é irmãozinho dele. Filho do Silei. O pai dele fabrica violão, rapaz. É. Que coisa linda eu ali. Boa tarde, Nico. Dá um abraço no Lamonier. Misericórdia. Vem cá, Lamonier, sabe? Meu Deus do céu. O quê, gente? Do nada, dá um abraço no Lamonier. O que aconteceu com o Lamonier? Por quê? Boa tarde, Nico. Dá um abraço no Lamonier. Hã? Pelo amor, o que aconteceu com você? Abraça. Deus te abençoe, rapaz. Não, rapaz. Não, só abraço. Dá um abraço, Lamonier. E manda um abraço pra minha avó, Marta dos Santos. Avó Marta dos Santos Dumont 1. Por favor, amo todos vocês. Vou mandar um abraço pra dona Marta lá no Santos Dumont. Sabe também, dona Marta? Receba meu abraço aqui, fio. Aí, ó. Pronto, vamos lá. É o Gabriel Ferreira, flamenguista. Próxima, Ale, tá que ri lá, ó. Que é isso? É uma padaria? Não, não pode ter tanto comida. Deixa eu ver aqui o que que é. Boa tarde, Nico e equipe maravilhosa do BG. Café da manhã com meus amigos em Massachusetts, Estados Unidos da América. Ah, tá explicado. Eles são de Patinga e nós da queridinha GV. Sucesso na audiência, seu programa é nota 1000. Tem um violão aqui, ó, que eu vou ir tocar nele depois. E vocês juntam esses quatro aí? Eles estão em Massachusetts. Junta esses quatro aí.
e divide a passagem e me manda que eu vou participar desse café da próxima vez. É, vamos lá. Essa é a última? Então, já que é Massachusetts, em homenagem a todos os brasileiros, americanos também que acompanham o Balanço Geral, acredita? É, homenagem a eles. Vamos falar em inglês, né, diretor? Thank you. Thank you so much. Thank you for the audience. Welcome, welcome, welcome. Welcome nos Estados Unidos significa obrigado também, sabe? We welcome, né? Como é que fala? We welcome. Eu aprendi lá, excuse me, please. Thank you so much. We welcome, o que você fala, diretor? Como é que fala, diretor? We welcome.